Olá pessoal, aqui é o professor Biela Júnior, estou com mais uma dica de direito do consumidor para você que vai prestar o exame de ordem. A dica agora é referente a uma lei nova, a Lei 14.181 de 2021, a lei que trata do superendividamento. E esse superendividamento, o que, que vem a ser? Quando que ele ocorre, professor? Ele ocorre quando o consumidor de boa fé não tem mais condições de arcar, de pagar as suas dívidas de consumo na totalidade, comprometendo o seu piso vital mínimo, o seu mínimo existencial. Essas e outras novidades relacionadas à lei do superendividamento, que alterou e inseriu vários dispositivos no Código de Defesa do Consumidor, você encontra no nosso livro Revisão Rápida OAB e Concursos, publicado aí pela editora Mizuno, do qual eu escrevo sobre direito do consumidor. Te espero lá!